Boa tarde, chegamos para a transmissão de mais um jogo entre Costa Rica e Operário. É a penúltima rodada do Campeonato Estadual. Já entoados os hinos nacional brasileiro e também do estado de Mato Grosso do Sul. Você está na Crack TV, Estádio Nertão, dia 3 de março do ano de 2024. O Crack com o seu uniforme branco com detalhes em azul. A equipe do Operário com o seu tradicional uniforme, com shorts e meiões negros, com a camiseta branca e preta, é o time uniforme original do Operário, tá certo? Operário líder da competição com 14 pontos, pode hoje se tornar líder geral caso empate ou vença. Se vencer também já vai garantir o primeiro lugar do Grupo A. Tá certo? A equipe do Costa Rica ainda sonha com o primeiro lugar do Grupo A e também do geral. Para isso, precisa vencer seus dois jogos para que possa chegar a 16 pontos. Torcer para que o Operário pelo menos empate com a Portuguesa e torcer para que o Dourados empate seu último jogo. Para ser líder do grupo, precisa vencer a equipe do Operário hoje, a equipe do Coxim. Precisa que o Operário empate o jogo contra a Portuguesa. Caso Costa Rica perca hoje, ele estará em terceiro lugar, dependendo do jogo do Coxim e Náutico, podendo até ficar na quarta colocação, lembrando que o Costa Rica já está classificado. O Náutico faz seu último jogo no campeonato, já rebaixado com 0 pontos. O Náutico enfrenta o Coxim em Campo Grande, se despedindo da Série A, tentando seu primeiro ponto, quem sabe a sua primeira vitória. Novo empatou com o Dourados e chegou a 6 pontos e ficou sem jogos a disputar. Já a equipe do IVM enfrenta o Aquidauanense e pode ainda hoje confirmar a sua vaga. O Aquidauanense e o Corumbaense já classificados. Caso o Iviema vença, estará classificado e terá rebaixado a equipe do Novo. O Novo torce para que o Aquidauanense vença ou empate o jogo e depois ainda vai precisar que a equipe do Iviema perca mais um jogo para que tenha chance de classificação, tá certo? A equipe do Costa Rica não conta com o Léo Júnior lesionado. Léo Júnior, que se lesionou no jogo contra o União Rondonópolis, não joga no dia de hoje. O Costa Rica vem de 3 resultados negativos, sendo derrota na Copa do Brasil e também na Copa Verde. E o empate de 0-0 no jogo do estadual em Sidrolândia contra a Portuguesa. Hoje a equipe do Costa Rica tem a seguinte escalação. Um é o goleiro e capitão Rodolfo. 2 é Jackson, que vai jogar improvisado na lateral direita. 3 é o jogador Matheus França. 4, João Paulo. 5, volante Michel Eloy. 6 é o lateral esquerdo, que é Gilcinho. No número 7 é o Marquinhos Bala. 8, Guilherme. A camisa número 9 é do Tony Love. A camisa número 10 vai ficar por conta de Vitor Adame. E a 11, Felipe Jesus. A equipe do Operário vem escalada da seguinte maneira. 1, Ellison. 2, Marlon. 3, Feu. 18, João Renato. 16, Bruno Boca. 5, Marcel. 8, Fernandinho. 10, Rian Moraes. E o ataque, 11, Maurinho. 9, Matheus Bidic. E 20, o venezuelano Johnny. Não, perdão. O venezuelano. Deixa eu ver se ele tá no banco. Não tá no banco. Não foi nem pro banco. O 20 é o Johnny, que foi o homem que fez o gol da classificação da equipe do Operário ano passado na Copa do Brasil, tá certo? Ainda no banco, Irapuã é um dos nomes conhecidos que fazem parte do banco reserva do técnico Leocir da Lastra. O Costa Rica hoje dirigido por Marcos Chiquinho. Lembrando que Jean Rodrigues já foi contratado e deve estrear junto com as novas contratações que deverão ser anunciadas ainda esta semana. Serão dispostos no jogo contra a equipe do Coxim. Jogo este no próximo final de semana lá na cidade de Coxim, no estádio Valdir Borges. Tá certo? Então vai começar o jogo que você está na Crack TV. Quando começa o jogo no Laertão, vocês têm hoje na narração Ramirão Piergentili, tem também nos comentários e técnica Rogério Paes Barbosa e na cinegrafia ele, Fábio Buriticupu Garcia, o menino que foi para o Paraná e voltou fresco, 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 geladinho, geladinho. Chegou meu amigo Fábio Buriticupu Garcia, que hoje está bem discreto, já passo para vocês. Começa aqui então
o duelo no Laertão, um jogo importante, o Costa Rica visando escapar de uma crise. São três jogos sem vencer. O Costa Rica que fez um jogo mais ou menos no estadual, mas fez um grande jogo na Copa do Brasil e espera conseguir repetir o resultado. O Operário que encarou seu xará Operário, esse do Paraná, empatou em 0-0 contra a equipe do Operário Ferroviário e acabou eliminado da Copa do Brasil, mas jogou muito bem, vem com moral para a partida, além da liderança e o sonho de ser líder geral da competição. Do lado esquerdo de campo, Gilcinho, ele tenta acelerar, ele chega em Marquinhos Bala, pisa, volta para trás, volta com o jogador que é Michel Eloy busca a segurança em João Paulo, passe meio forte, a bola espirra, João Paulo toca de lado para Jackson, o Jackson é zagueiro, está improvisado, então acredito que vai dar mais espaço para que o Gilcinho suba, quem sabe sem a bola, fazer até uma linha de três com o Jackson atrás, tá certo? Michel, rola a bola pro jogador que é Matheus França, polivalente, joga de zagueiro, lateral, volante. Bom jogador, Matheus França. O Crec vai trabalhando bola, o Operário todo recuado no seu campo de defesa. Jackson com ela. Para João Paulo de novo. Pequeno público hoje aqui no Estádio Laertão, um pouco mais de 150 pessoas. Que ainda vão chegando. Provavelmente teremos um público melhor quando a falta está marcada para a equipe do Costa Rica. Lembrando que no primeiro turno o Operário venceu pelo placar de 1-0, mas num jogo onde o Costa Rica foi muito mal, naquele campo lamentável, o jogo que decretou o fechamento do estádio Jacques da Luz para reformas do gramado pela péssima qualidade. Não dá nem para falar da péssima qualidade do gramado porque grama não tinha. Jackson com ela, dá o passe, buscando o jogador que é Felipe Jesus, lateral marcado para a equipe do Costa Rica. Vem Jackson, a torcida do Operário comparece em pequeno número, cerca de 10 torcedores em Costa Rica. Jackson briga, ele e o Guilherme no meio de dois, passa para frente, bola é boa. Felipe Jesus, se a bola não escapar, ela saiu toda. O assistente marca lateral, Bruno Boca vem para a cobrança para a equipe do Galo. Já assim que possível, Rogério fazendo os últimos ajustes, virá com a sua primeira participação. Hoje ainda tem São Paulo e Palmeiras, Palmeiras e São Paulo, não sei de quem é o mando. Coringão já eliminado do Paulistão com uma rodada de antecedência. Vai ter que suar muito para poder jogar a Copa do Brasil ano que vem. Rodolfo, bola para frente. A boca para o São Paulo também não é quente, ainda não está classificada não. São Paulo, se vencer hoje, dá um passo grande rumo à classificação. Se não vencer, ainda precisa vencer na última rodada, talvez contar com resultados. Trabalha a bola. Felipe Jesus. Bala para Jesus, melhor era o Adame. Jackson com ela, o Costa Rica melhor na partida, Operário todo fechado. Costa Rica vai tocando bola, vem Guilherme, belo passe, a bola é curta, errou o zagueiro. Vem Marquinhos Bala ainda, a bola vai sair em lateral, quase que dá certo depois de ter dado tudo errado. Lateral para a equipe do Operário, vem Marlon para a cobrança. Por cima briga Jackson, recupera a bola fica com o Bachola. Vem ele, Vitor Adame, um dos ídolos da torcida no ano de 2021, quando o Costa Rica foi campeão pela primeira vez. Felipe Jesus domina, dá o tapa de lado, buscando o jogador que é o Adame. Costa Rica vai jogando bem, vai fazendo o seu melhor começo de partida até o momento. Já recupera a bola a equipe do Operário. E aí, Miro, contra três, que, Rogério, a voz é sua. Que não deve estar brabo de jogar hoje, porque esse sol está castigando, hein? Treino de ontem, a gente estava aqui na parte da tarde, estava horrível. Sol na pele estava queimando pra caramba. Então vai ser desgastante pra caramba a partida de hoje. Eu acredito que os times vão chegar já na metade do segundo tempo bem desgastados. A língua no dente, né, Rogério? Um sol pra cada um, né, Rogério? Já diria o craque Neto, dois pulmão pra cada jogador, né? Boa tarde para todo mundo, primeiramente. Né? Obrigado pela audiência de todo mundo que está conosco aí na Crec TV. Lateral para a equipe do... Falta marcada para a equipe do Costa Rica. Eu aqui comigo, meu amigo Pedro Cowboy na transmissão. Está passando aqui para os seus amigos no Instagram, né? No Inove. No Inove, Pedro Cowboy passando as imagens aqui e acompanhando conosco. A bola é do Operário. Lateral... para a equipe de Campo Grande.
Já cobrado. Briga por ali, falta marcada. Falta a favor da equipe do Costa Rica. Baiano por aqui, gente. Crec TV, torcemos juntos com você. Mandar um abraço especial para o prefeito municipal, Cleverson Alves dos Santos, também para o vice-prefeito Rony Cota, para a Câmara de Vereadores, em nome da vereadora Rosângela Marçal, presidenta da Câmara. Eu faço Câmara, né? Faço os meus cumprimentos também. Também ao Poder Judiciário, em nome do doutor Francisco Soliman, também da doutora Laísa Fernanda Marcolini, dos nossos membros do Ministério Público, Defensoria, a Polícia Civil e também a Polícia Militar. Um agradecimento especial também à Secretaria de Saúde, a ambulância sempre a postos ali na, sempre naquele ladinho direito do portão de entrada dos ônibus ali. Então, um agradecimento também à Secretaria de Saúde, Secretaria de Esporte, sempre auxiliando. Também aproveita oportunamente isso. Vem Jackson, bela recuperada de bola por ali. Daí erra o passe. Mas mostra mais disposição a equipe do Costa Rica. Vem o Operário, Rian. Ele é rápido. Toca do lado esquerdo para Bruno. Bruno levanta a bola na área sozinho. Cochila a zaga do Costa Rica. A bola tá viva. Rodolfo bate para frente. Eu não sei, Rogério. Parece que a zaga do Costa Rica tem uma hora que ela dá uns apagãozinhos, né, Rogério? Tem uns espaços que ainda não conseguiu cobrir a zaga da equipe do Costa Rica. Tirou dali o Rodolfo, a bola já é do Costa Rica. Tenta acelerar. Michel Eloy. Para Vitor Adame. O Operário fechadinho, jogando pelo contra-ataque, respeitando a equipe do Costa Rica. Sabe que o Costa Rica, mesmo em uma fase, é perigoso. Jackson com ela. Por isso, quem vai trabalhando mais a bola são os defensores da equipe do Costa Rica. Precisa que o Jesus, precisa que o Adame, que o jogador Marquinhos Bala quebre linhas. Que se acha um espaço para que a bola possa chegar no centroavante. O chute de longa distância, a bola aérea, são todas bolas perigosas. Marcel, Guilherme pede a falta, o juiz diz que não foi. Vem Fernandinho, agora deixou a perna no Jackson. Se o juizão tiver critério, vem cartão amarelo. Aí o juizão vem no grito, aquela velha operariada. Falta clara para o amarelo, vergonha. Rapaz... Foi uma solada agora no pé do Jackson, que não tem sentido. De um jogador que de costume tem problemas com Costa Rica, né, Rogério? Fernandinho dirá os T com La Marquita de la Chuterita das Costitas. Já nem deveria estar jogando bola. Fiz uma tatuagem só para manter as marcas de cravo de chuteira nas costas. Bola lançada na área, vem Tony Love, ele erra o cabeceio, a bola chega no Marquinhos, olha o gol do Costa Rica, ele cercado, dali só para no pênalti, chega, deu toquinho por baixo, é lateral para a equipe do Costa Rica, foi bem o zagueiro, Bel? Tem um nome diferente aqui, o zagueiro, não vou confirmar o nome dele aqui, mas parece que é Bel. Mandar um abraço especial para o meu amigo Paulo Bento. Torcedor do Operário, mas que na verdade já é mais crequiano do que torcedor do... Já mudou já. É, já mudou. Ele só disfarça lá pra ele não apanhar da garra e das outras torcidas da jovem lá. Mas ele é Costa Rica desde pequeno. Um oferecimento do Alto Posto Avenida, 3247-2260. Qualidade incomparável, atendimento inconfundível, preços imbatíveis é no Alto Posto Avenida. Conosco também o Mercado César, preço e qualidade aqui. O Mercado César fica na Avenida J. Antônio Gabarão Vargas, número 580, telefone 67-3247-4511. Vá no Mercado César e compre a tradicional linguiça do César, que tem com queijo, tem apimentada e também a linguiça tradicional, que é uma delícia. Compre a linguiça do César e coloque no seu churrasco, Ramiro. Quero mandar um abraço especial para a dona Nadir, para o meu pai Marcos Pergentili, Davidson Barros, Daniel Raikson em família. Mais de 400 pessoas assistindo, Rogerinho. Obrigado para todo o pessoal, mais uma vez dando audiência aí para a Crec TV.
A gente agradece o carinho e todo o apoio que a gente tem recebido nessas transmissões cansativas e estressantes. Lembrando que estivemos na cidade de Rondonópolis, onde na cabine de transmissão fazia pelo menos uns 40 graus. Né? Ah, lá era feio, hein? Pela madrugada. E o Eurico marcou uma vez 39 graus. É melhor num lugar tudo aberto, que nem a gente está aqui hoje, ó, do que num lugar fechado aqui, né? Trabalha a bola, a equipe do Costa Rica, Rodolfo com ela. Dá o tapa de lado. Deu impedimento. Vem a equipe do Operário. Um abraço também, presidente André Bair, de Michael Costa, no nome que a gente cumprimenta toda a diretoria da equipe do Costa Rica. Crack TV, torcemos juntos com você, Rogério. Parece que o Costa Rica começou melhor o jogo, hein, Rogério? Muito respeito da equipe do Operário, ou você acha que é o Costa Rica mostrando uma postura diferente, ou os dois até, ou nenhuma das alternativas? Eu particularmente acredito que vai ser um pouco mais de respeito por parte da equipe do Operário, Ramiro, porque sabe que, apesar dos pesares, os jogos que o Costa Rica teve de derrota, mesmo contra a equipe do Rondonópolis, né, são atípicos se comparados à sequência de jogos que o Costa Rica tinha, de mais de 61 jogos sem ter uma derrota muito pesada. Então, não vão respeitando, vão procurando espaço para jogar para aquela conhecida uma bola de contra-ataque, né, Ramiro? Porque o Costa Rica, apesar dos pesares também, apesar de estar em terceiro lugar no grupo que está jogando, está com jogo a menos e ganhando, assume o segundo lugar do grupo com 13 pontos, apenas um ponto atrás do Operário. E o Operário hoje saindo com um empate daqui é um resultado maravilhoso para eles, que mantém essa diferença e vai praticamente se isolar no primeiro lugar do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense de maneira isolada. Então o Operário vai com cuidado, né, para que não tenha risco de ter uma derrota também. Pela jogada do Costa Rica, agora Felipe Jesus triangulou ali com o jogador que é Tony Love. É isso aí, Felipe, agora o elástico. Vai pra cima, vai carregando o zagueirão com ele, João Renato. Escanteio pro Costa Rica. Quem sabe o primeiro da minha cobra. Eu empurro a minha cobra por aqui. Depois eu vou perguntar pro Paulo Bento pra ver se ele me manda no intervalo pra mim escutar. Se o Paulo Bento tá gostando da minha cobra ou não. A cobra do norte. Crack TV, torcemos juntos com você. Vem pra cobrança. Bola levantada na área. Quem é que sobe? Vem o goleirão Elson. A bola vai longe. A bola vai saindo. Não consegue segurar. Marquinhos Bala. Bela jogada. Bola levantada na área de novo. Quem que vem? A bola espirra. Abre e bate, Felipe. Abre e bate, Felipe. Belo bote do zagueiro que já sai em velocidade. Vem o Operário. É 2 contra 3. O Costa Rica desorganizado. Rian Moraes. Ele dá o tapa de lá. Estava impedido. E o Bandeirinha levanta a bandeira, o Johnny. Estava em impedimento. Avisei até antes de ter sido levantada a bandeira. Bem impedido, Ramiro. Marcou bem o bandeira, né? Realmente o atleta do Operário deu uma escapada a mais. Só que teve também, para mim, um parte de erro do jogador do meio da ligação, que demorou muito tocar. A distância para chegar na área do Costa Rica era muito grande. Então, se ele dá um tapa por cima do zagueiro ali, dava tempo do atacante do Operário chegar. E o Rodolfo não ia ter tanto tempo para chegar assim. Então, errou aí uma jogada muito boa de possibilidade de gol a equipe do Operário. O zagueirão lá corrigindo, não era Bel, é Fel o nome do zagueirão. Clima nublado, chovendo em volta de Costa Rica, Rogério. Quem sabe a qualquer momento podemos ter o campo aguado naturalmente. Vem Tony Love, bela jogada para Felipe Jesus. O passe veio meio longo. O Felipe é canhoto, vai ter que dominar. Chega a marcação, bola levantada nas mãos do goleiro Wellison, que faz a defesa. O oferecimento da Vasques Barbearia, que fica na Avenida José Ferreira da Costa, 1971 no centro, e também na Rua Isa Martins de Almeida, 247, também no centro. Se sentindo feio, venha para Vasques Barbearia. E continue feio, porém, de cabelo cortado. Trabalha a bola no Boca, com o jogador que é Maurinho. Maurinho domina a moleca, dá o tapa de lado. Senti falta, Rogério, do Matheus Bidic, que fez um salseiro danado, cabeludo. Depois vou ver com o Paulo Bento porque não está em campo. Também do primo
do Soteldo, é o venezuelano. Primo? McAllister. E aí, esse Matheus então, Freire aqui que tá selecionado? Então, no, eu acho que não é o mesmo não, viu, Rogério? Porque lá ele usava o nome de Bidic, né? Eu acho que eles não iam. Olha lá, vai chegando o Operário, bela jogada, fez o que quis! E agora chutou pra fora. Cochilo, Costa Rica, girou em cima do zagueiro. Desperdiçou um gol, Rogério. Mais um, né, Ramiro? E diga-se de passagem que o João Paulo, ele segurou o atleta do Operário dentro da área. Então, se dá alguma coisa ali, se o cara tenta arrancar, ele taca a mão no corpo do atleta do Operário, a probabilidade de pênalti era muito grande. Então, bom o João Paulo ali pegar e dar uma acordada na hora dessa marcação. Lembrando que hoje o Costa Rica apareceu no cenário nacional, no Esporte Espetacular, no material feito pelo meu grande amigo José Ambrosio, também pelo Maurício de Oliveira e pro Câmara. Eles que fizeram um trabalho lindíssimo aqui na cidade de Costa Rica, acompanhando o jogo da Copa do Brasil, também lá no estádio de Alagoas, acompanhando o jogo do Muricy. Já eu falo, vem Marquinho Bala, ele vem pelo lado direito, vem a batida, fraquinha a bola, tira a zaga, tira estranho, rasga dali, bola pro mato. Vem a equipe do Costa Rica com o João Paulo, Costa Rica cresce no jogo. E eu falava do material, se você acessar o Instagram do Costa Rica Esporte Clube, você vai ver lá, o Rogerinho postou o material na íntegra lá, mostra como foi a classificação do Muricy em cima do Confiança e a nossa eliminação em cima do América de Natal, diante do América de Natal, porém jogando muito melhor que a equipe Potiguar. Belíssimo trabalho da Sport TV, do José Renato Ambrosio, do Câmara, o Câmara chama Câmara. E também... A hora que eles me falaram, deu uma bugada. Pra você. Uma bugada. O câmera é o câmera. Que trabalho bem feito. E também do produtor Maurício Oliveira, que também é um dos produtores do Esporte Espetacular. 51 anos no ar no Brasil. Eu faço das suas as minhas palavras, amigo. E agradecer a toda a equipe lá da TV Globo, também da Sport TV, né? Os guris super gente boa aqui com a gente, né? A gente até saiu aí na noite pra comer um espetinho junto com eles. Eles falaram que a única diversão que eles têm geralmente são essas amizades que eles carregam dos municípios que passam, porque é realmente uma correria. A gente também, apesar de não estar no mesmo status, o trabalho é bem semelhante, mas eles querem voltar no ano que vem para fazer a Copa do Brasil, torcendo para a gente, para que o CREC passe para a segunda fase, né? O Zé falou isso, tomara que dê certo. Olha o gol do Costa Rica, Tony Love! O Costa Rica chega num contra-ataque perigoso pela esquerda. Marquinhos Bala cruzou, Tony Love sozinho cabeceou. Ela tirou tinta da trave, preocupou o Coronel Nelson. Coronel Nelson falou, minha mãe do céu, a bola tira tinta da trave, Rogério. Mais uma vez, uma ótima jogada do Marquinhos, chegando lá pelo lado esquerdo. Essa característica dele de rapidez e pra cima pra driblar. Realmente quebra os ataques, né, Ramiro? E a gente tem falado isso também, já reparando que tá faltando, parece que sair a caninga do CREC, que o Tony, que o Diego, né, consigam fazer o gol. O Tony já fez um, o Diego fez três, mas agora tá precisando voltar a fazer para que tire esse peso, né, da falta de gol, né? Foi gol de pênalti, né, Rogério? Ainda parece que não tira a nhaca de uma vez, exatamente, né? Exatamente. Então o Tony Love vem com bons números nos outros anos. Te imagina que ele precisa desencantar aqui no Costa Rica e fazer os seus gols para conduzir o Costa Rica a um resultado melhor. Então, mais uma vez, mandando um abraço pro José Ambrosio, José Renato Ambrosio, também pro Maurício Oliveira e também pro Câmara, que estiveram aqui pela Sport TV fazendo material pro Esporte Espetacular que passou hoje em cenário nacional. O nosso muito obrigado, pessoas de altíssimo nível intelectual, finíssimos no trato e profissionais de excelência que estiveram conosco aqui e nos oportunizaram. Pelo menos eu que acompanhei bastante eles, uma oportunidade única e a nossa gratidão aqui por mostrar a nossa cidade com tão carinho e com tanta qualidade, sim. Muito, muito obrigado mesmo. Rogério, só fazendo uma correção, o Matheus Bidic tá em campo sim com a camisa número 9. O Johnny tá com a 20, o Bidic tá com a 9.
Só que parece que ele cortou sua vasta cabeleira. Por isso que não enxergamos o rápido jogador Matheus Bidic. E o Yuxer McAllister não foi relacionado hoje. Já já o Paulo Bento me conta por qual motivo não foi o venezuelano Yuxer McAllister. Costa Rica muito melhor, deixando o Paulo Bento assustado. Lá na cidade de Campo Grande, o bom engenheiro Paulo Bento. Vai trabalhando a bola, Marcel. O Operário tenta se lançar um pouco mais no campo ofensivo, porque passou os primeiros 15 minutos aquadinho, aquadinho, aquadinho. Uma chance boa de gol para cada lado. 22 minutos jogados do primeiro tempo. Costa Rica 0, Operário 0. Resultado que vai colocando o Operário praticamente líder geral. Eu tenho que confirmar aqui, teria que olhar no regulamento. Se com 15, olha lá a bela jogada do Operário! Finta ali o jogueiro lateral Jackson. E dá o chute de longe. A bola passa assustando o goleiro Rodolfo. Parece que foi o Bruno Boca. É rápido esse jogador, é bom jogador no lateral esquerdo da equipe do Operário. Que drible em cima do Jackson Clayton. E um chute que, graças a Deus, não foi no gol, Rogério. E aí o Costa Rica começa a errar uns passos aqui e outros ali. A torcida começa a ficar impaciente para um público que deu mais uma enchidinha no estádio, viu, Rogério? Deve ter menos de 300, mais de 200, eu acho. Lembrando que são números segundo meu datas olhos, né? Porque não tenho como... Eu vou no intervalo ali, eu vou contar um por um depois. Vem, Fernandinho. A Rian. Rian cisca por ali, o Felipe cerca. Bela jogada do jogador do Operário. Trabalha, tem espaço, Fernandinho vem a batida. A bola passa perto do gol. Tá dando muito espaço, Rogério. E a torcida começa a reclamar o espaço que a equipe do Operário tem, Rogério. A torcida percebeu ali que tem essa dificuldade do João Paulo para conseguir fazer essa marcação ali, Rogério, né? Ele teve o giro já de bola ali dentro da área, não conseguiu marcar, quase fez um pênalti, estava segurando o adversário, e agora eles estão forçando essa jogada, principalmente aqui pelo lado direito. E ela está conseguindo chegar ali dentro da área, na cara do João Paulo, né? Então, existe aí a necessidade tanto de uma marcação um pouco mais forçada pela parte do Jackson, para que a bola não consiga chegar um pouco mais atrás, para tentar defender esse buraco que está acontecendo ali, né? Essa falha que está acontecendo na marcação na parte de trás. E ali, Rogério, tem que lembrar que o Jackson, ele é zagueiro, está jogando de lateral. É, teoricamente, teria que ser mais forte defensivamente, já que não é um jogador que vai tanto para a linha de fundo. Mas o Guilherme e o Felipe Jesus têm que ajudar a fazer essa proteção do Jackson ali, para que ele não fique sozinho no mano a mano ali, no um contra um. Tem que ajudar ele dobrando a marcação ali, para que a Costa Rica fique melhor guarnecido. O Costa Rica dá alguns espaços desde o primeiro jogo. E isso é o que tem dificultado o trabalho aí da equipe do Costa Rica. E demora um pouco a transição para que possa chegar na cara do gol aí e ter um placar mais favorável, né? A bola chega poucas vezes para os atacantes. Quando chega, eles não têm conseguido aproveitar as chances de gol. Agora uma paradinha para hidratação. Rogério, se você quiser soltar o merchan, se quiser vir com as suas palavras. Oferecimento. Parada para hidratação. Da Gazin, sempre fazendo o melhor para você. A Gazin aqui em Costa Rica fica na Avenida José Ferreira da Costa, 1294, no centro de Costa Rica. Para você que está precisando de móveis, eletrodomésticos, com qualidade, garantia e um ótimo atendimento, vá na Gazin. Mobília da minha casa, quando eu me casei, foi adquirida lá na Gazin. Grande, Rogério. Fogão, máquina de lavar, estante. Se você não consegue casar, vá na Gazin, que o Rogério conseguiu. Irei lá, Rogério. Assim que terminar a faculdade de medicina lá para os lados do Paraguai, eu vou na Gazin. Vai na Gazin. Acho que o Mike foi na Gazin? Não sei, ó. Pergunta para ele aí. O Rogerinho disse que quando ele casou, ele foi na Gazin e mobiliou a casa dele. Eu falei, então a Gazin faz milagre. Eu perguntei, e o Michael, foi na Gazin? Tem que ir lá, né? Tem que ir na Gazin, né? Tem que comprar berço, cama de roupinha de cama, almofada. Sofá. Sofazinho menorzinho, cadeirinha pequenininha. Tudo cor de rosa.
Grande Michael Costa, cada um faz o que gosta, né? Faz, gostou de menina, fez menina. Grande, mas tá muito triste, o Mike tava chorando, eu cheguei aqui no estádio, ele chorando, Corinthians eliminado. Falava, calma, Mike, ano que vem tem mais. Conosco também é Construforte, na rua José Ribeiro de Souza, 139, no bairro Eldorado. A Construforte é a primeira opção dos profissionais da construção. Precisou de materiais de construção para a sua empresa, para construir a sua casa? Compre na Construforte. Rogerinho também, Construforte também faz milagre. O Rogerinho prometeu para a Ine que se der tudo certo vai construir a casa, materiais, Construforte. É, tudo der certo aí, agora final do ano nós estamos construindo. E Rogerinho... Porque deu um empecilho aí por causa de um corno, aí infelizmente esse corno fez a gente ter uma dificuldade. Rogerinho, hoje a gente tem que falar da roupa do Fábio Garcia, Fábio Burticupu Garcia. A gente precisa arrumar um patrocinador de roupa, porque o Fábio Garcia é muito bonito, muito estiloso. Ele no auge do seu 1,42m, hoje todo vestido todo de preto, mas é uma roupa de couro, toda de couro nesse calorzão. O Fábio Garcia é um herói. Falou pra mim que não é couro, é courina. Ó, não sei o que é isso, mas... Ele que é fã, sabe de quem, Rogerinho? De um cidadão nascido em Maranhão. Pablo Vittar. Segundo ele mesmo, né? Grande Fábio Garcia. Um personagem, né, Rogério? Que o Pablo Vittar tem com... Pessoas que eu adoro e pessoas que eu odeio, é uma celebridade nacional, né? E já alçando voos internacionais. Vem João Renato, trabalhando bola. Bruno Boca. Tiquinho e o Sandrinho já alternaram, viu, Rogério? Falei que alguém tinha que vir ajudar aqui o Jackson. Ele já trouxe o jogador de mais velocidade pro lado direito aqui, que é o Marquinhos Bala. Porque tá ficando muito sozinho. O Dalastra não é bobo. Já foi o melhor treinador do Campeonato Gaúcho, que é o terceiro ou quarto mais forte do Brasil. E ele, sabendo que o Jackson tá improvisado, colocou seu poderio máximo de ataque do lado esquerdo. De ataque do Operário, direita do Costa Rica. É um bom treinador, sabe o que faz. E Tiquinho e Sandrinho, também de mesma qualidade, reagem imediatamente, colocando um jogador de velocidade aqui nas costas do Rian, do Bruno Boca, para também levar uma dor de cabeça aí para a equipe do Operário. O vento começa a soprar, segundo a bandeira nacional, rumo ao estádio Laertão. Acredito que em alguns minutos teremos chuva. Seria bom, ó o ventinho de chuva, ó. Sente o ventinho. Ô, brisa boa, para um calorão de mais de 30 graus, já já haveremos H2O. Guilherme, casquinha nela, bola chega no Tony, aí o juizão marcou o impedimento que eu não enxerguei. Não dá para entender. Só falta que ele marcou falta, porque o impedimento não foi. Alguém avisa que a arbitragem que o time da casa é o de branco. No linguajar... Brincadeira, lógico, é claro, no futebol sempre fala, né, as torcidas do Brasil afora, que na dúvida tem que apitar pro time da casa, né? Então avisa o árbitro, é o de branco, é o Costa Rica. Mas tem hora que eu acho que o Operário é sempre o da casa. Vem o Operário, líder do grupo, o Operário que vem rivalizando com o Costa Rica nos últimos anos. Vou tentar lembrar de cabeça que o último confronto, o Operário saiu, nossa senhora, agora o Bruno Boca canetou o Tony Love. Abriu a papelaria ali. Caneta azul. Azul caneta. Mas a verdade é que o Operário vem rivalizando com o Costa Rica. O Costa Rica bicampeão estadual. O Operário uma vez campeão. O Dourado foi vice num ano. O Naviraiense vice no outro. Mas a verdade é que os grandes duelos têm sido Costa Rica e Operário. O Operário que venceu o último jogo. O ano passado perdeu dois, empatou dois. Em 2022, olha a bola, perigosa, se chegar, leva perigo, e aí já está marcado o impedimento. Em 2022, foram três vitórias do Costa Rica e uma vitória do Operário. Não, duas vitórias do Costa Rica, um empate, uma vitória do Operário. E em 2021, foram três passeios do Costa Rica, uma vitória do Operário.
Crack TV, torcemos juntos com você. Oferecimento da assistência especializada Aicelux. Assistência especializada em toda a linha de smartphones e celulares. A bola chega de novo no Rian. O Jackson sempre sozinho por ali. Vem Bruno Boca, bom jogador. Ele levanta a bola, olha o perigo chegando. Rodolfo! Aplaudido pela torcida, levou um susto danado a equipe do Costa Rica. Pareceu o lance do América de Natal. Falei, ai, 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 só falta o Rodolfo pegar lá dentro. Pensei a mesma coisa, amigo. Tá bem com... chuva vem que vem com tudo. Temporal, viu, Rogério? O Rodolfo que vem sendo o melhor jogador do Costa Rica, são 14 defesas difíceis, pelo menos umas 30 defesas feitas. Faz um belíssimo trabalho o goleiro tricampeão estadual Rodolfo, bicampeão com o Costa Rica. Ele que desde 2019 tem defendido as cores da equipe do Costa Rica, tendo, salvo engano, saído só para o Nação disputar a Série B do Campeonato Catarinense e para a Portuguesa disputar a Série B do Campeonato Sul-Mato-Grossense. E agora o Marquinhos não sabia se ia, não foi. A bola é do Operário. O vento fica bem forte aqui no Estádio Lertão, campo aberto. Seria interessante fazer um golzinho antes desse mundo da água cair. Tava bem escuro, azulzão marinho no ar. Agora a gente já vê uma cor mais puxada pro cinza. O vento é forte, isso pode influenciar também na direção da bola. O Operário, depois eu tinha que ver, Rogério, eu vou tentar falar com o Jean. Se o Operário com 15 pontos, se tiver mais vitórias, se ele continua, se ele já com mais vitórias é critério de desempate ou não. Pois eu vou conferir. Se for o empate, já é suficiente para o Operário ser líder do grupo. Líder já não pode, terá ser mais ultrapassado. Rapaz, e bate uma ventania agora aqui. Pesadíssima, a chuva vai chegar. Hoje é... Olha o zinco balançando a estrutura metálica, os cabos de aço fazendo toda a proteção. Paulo Bento, que é engenheiro. Isso aí é zica do Paulo Bento. Olha o Operário chegando. Vai chegar por ali, Rodolfo, saiu estranho. Salva tudo por ali, João Paulo. Aí é o time do Costa Rica, deu bobeira, Rogério. João Paulo salva a equipe do Costa Rica. Mais uma vez, né? A gente tá com essa dificuldade porque, e se a bola tá chegando agora também, os meios não estão conseguindo evitar essa chegada, né? Essa marcação não tá funcionando nessa linha de quatro aqui contada dos laterais e também com os meias e falta marcação também por parte dos volantes, né? Então essa dificuldade vai acontecendo no Costa Rica. Olha o Guilherme, ele chegou por ali, ele para, ele pensa, ele toca para trás, é só empurrar para dentro, ninguém chega! Aí a torcida protesta muito! Demorou muito, Guilherme, né? Tá louco. E ninguém chegar também, né? Também não tinha pra quem tocar, Rogério. Complicado. Verdade, Rogério, que a bola quase não passou pelo meio de campo. E o Costa Rica joga com o zagueiro improvisado de lateral. Então também não vai ter força pelas laterais. Então o Costa Rica precisa pensar em uma solução. O Operário congestionou o meio de campo e engatilhou pra contra-ataque. São todos jogadores rápidos. Bidic, Fumaça... O Maurinho rápido pra caramba, Bruno Boca muito rápido, o Marlon é muito rápido, o Johnny não, de bobo só tem o jeitão de caminhar, o Rian muito bom jogador também, e tem o Fernandinho e o Marcel Municiano. Então tem essa velocidade, Costa Rica tem que achar soluções pra isso. Sem tempo pra treinar, fica difícil falar. Uma situação hipotética, tendo tempo pra treinar, três zagueiros e jogando com dois alas seria talvez uma opção, mas... É complicado. O ataque tem que segurar um pouco essa bola na frente, senão o Costa Rica vai fazendo bate-volta. E isso que o Operário não está engatilhando os contra-ataques. Mas se o ataque não conseguir segurar essa bola um pouco mais na frente lá, dificulta muito para a defesa. Vem trabalhando. Vitor Adame, a bola tem chegado um pouco nele. A bola tem que chegar no Adame. O Adame é o cara desse time. Vem chegando por ali. Bola levantada do Gil. Sim! Aí o vento empurra lá para fora. É tiro de meta. E as vaias vão aumentando, Rogério. Complicadíssimo.
Rogério, você que vai terminando de mastigar uma pipoquinha doce aí, colorida, do meu amigo Concreto. Comeu uma pipoquinha de sal, agora estamos comendo uma pipoquinha doce. Ainda bem que o Garcia não viu essa pipoca, porque para ele vir vestido de pipoca colorida no próximo jogo, é um tapa, viu, Rogério? Samir, essa revolta da torcida já, que a gente chegando... Opa, tá com os replay. Nos 35 minutos, né, eu particularmente acho que é entendido. Se estivesse perdendo de 1-0, não tiraria a razão, mas é... Acho que essas... momento é para apoiar, para pegar e empurrar o time, para dar ânimo para os apesar atletas. Das 3 ou 4 chances do Operário, Costa Rica também teve 2 ou 3. Mas eu acho que isso se deve mais ao gerar a fase anterior, não ao jogo de hoje. Hoje o Costa Rica, no estadual, para mim, faz só a melhor partida. Entendo, mas eu particularmente ainda acho que seja cedo. Concordo. A torcida tem que fazer o papel de pegar e apoiar, independentemente da situação. Hora de pegar e cobrar e vaiar, para mim, sempre vai ser ao estilo que o Corinthians faz. E olha lá, né? O Corinthians geralmente só cobra nos CTs e nos treinos, né? Estilo no estádio, né? Na hora que acaba, né? Estádio é pra gritar e torcer, né? Rogério, hoje chamaram em silêncio de novo. Parece que será que vem só pro segundo tempo de novo? A charanguinha só o segundo tempo, será? Isso que eu vi o pessoal passando por ali, passando por aqui, mas continua na sua decisão de tocar, talvez, só um segundo tempo. A verdade, Rogério, também é que a equipe do Costa Rica precisa de contratações, isso a diretoria já identificou, está sendo a chegada do treinador Jean Rodrigues, já está monitorando atletas aí, alguns apalavrados mais uma vez. Ah, Ramiro, quem que é? Não sei, e mesmo se soubesse, não falaria, mas sinceramente não sei. Está sendo tratado a 7 chaves, porque que da é outra vez mais correta. Atrapalhou é da outra vez. É. Melhor não ter então... ninguém saber. Somente a parte, o Sandro ali, o presidente, ficar sabendo para definir, quando definir, só anunciar. Trabalha a bola agora o Guilherme com espaço, rola no Jackson. Melhor pro Marquinho Bala, se o Jackson passar a opção, levantou a bola na área, Costa Rica chegando, deu um empurrãozinho ali. O juizão disse que não foi nada, escanteio para a equipe do Costa Rica. Eu vou chamar esse gol, viu? Teve vou chamar um gol do zagueiro. Teve desvio do zagueiro. Vou chamar o gol do João Paulo, Rogério. Tô sentindo mas que é se gol a bola do... vai no Felipe ali, ele foi empurrado, Ramiro. Também acho, viu, Rogério? Vai levantar a bola na área. Tô sentindo o gol do João Paulo por ali. A bola veio baixinha demais. Aí quebra a perna do zagueirão alto que vai pra área, Rogério. Tiro de meta para o Wellison, que vai para a cobrança. Vai caminhando para a reta final do primeiro tempo. O Costa Rica vai empatando 0-0. Resultado que não é muito dos bons. Não chega a ser ruim, mas não é dos bons. Como diria o pessoal mais do interior, igual nós aqui da Costa Rica. O pessoal mais matuto, tem lógico, os mais letrados. O mais matuto ia falar que esse resultado não é dos bons, não. Mas também não é dos pior. Não é dos melhores, mas não é dos piores. É mais ou menos. Bola levantada, não, bola do lado direito de campo, parece que está tudo parado lá, porque o juizão estava conversando ali com o Gilson. Já autorizado. Vai trabalhando a equipe do Operário, Bruno Boca. Já no intervalo, eu quero ver o que o Paulo Bento achou do jogo do Operário, quero saber o que ele achou do jogo da minha cobra. Grande Paulo Bento. Mandar um abraço lá pro pessoal do Resenha Top, o grupo do WhatsApp do Ramirão Resenha Top, lá do tem Ado, Paulo Bento, Gilmar Matos, tem Ronald Regis, Robert de Almeida lá do Giro do Esporte, tem também Juliano Cavalcante, Davidson Barros, uma equipe muito boa lá, se eu não esqueci de ninguém, né? Só elite, curva viu? De Rio, pô. Só elitizados. Abraço aí pra gurizada. O Rogério estava muito preocupado, que disse que na televisão a gente engorda, parece que até deu uma esmagrecida, como diria alguns amigos meus, porque parece que até é bom, até na... Quero agradecer o Câmara, que fez esse milagre, que é quase um São Câmara. O oferecimento da Forcel Esportes, uniformes feitos
para amantes dos esportes. A Forcel Esportes fica lá no Jardim Bela Vista, Taquaritinga, São Paulo. Telefone 99772-3888 e 98159-3191. DDD é o 16. Abraço para o Marcelo e toda a equipe da Forcel Esportes aí conosco na Crec TV. Semana que vem a gente está uniformizado com manta peita da Forcel Esportes. Lembrando que demorou um pouquinho para chegar, porque para fazer a minha camisa demorou um pouquinho mais, né, Rogério? As do Rogério do Garcia tá pronta, do Euricão também. Mas a verdade é que vai ser um manto muito bonito. Prepara aí, Forcel Esportes, que vai que vão querer que façam mais camisetas dessas. Vamos ver se nós vamos deixar, né, Rogério? Vamos fazer uma Série B pro pessoal, mas isso aí é só para Série A. Rogério, lembrando, Rogério, também, que o Jackson, eu venho falando desde o começo, está improvisado na lateral direita. Às vezes ele sente um pouco do posicionamento. Mas o Jackson, ninguém pode tirar dele o tanto que se entrega, o tanto que se esforça. O bom jogador Jackson, de Bangu, Rio de Janeiro. Eu acho que essa aqui é a melhor opção, Ramiro. Você está com essa dificuldade um pouco ali atrás, não está conseguindo sair e jogar certamente para o risco de ser apertado e tomar o gol ali de sobra no bico da área. É a melhor opção. Jackson tocou para trás, o João meteu a pancada para frente, afastando a bola. Rogério, importante dizer, Rogério, que o Bruno Boca é muito agudo. E aí, com a vinda do Marquinhos Bala para o lado direito, ele segura um pouco as investidas do Bruno Boca. Porém, as melhores chances do Costa Rica são do lado esquerdo, justamente com o Bala lá. O Felipe Jesus estava bem na direita aqui, só que do lado esquerdo lá ele deu uma sumidinha. Acho que talvez puder encostar mais um pouquinho o Adame ou o Gilson nele ali, para também forçar o lado do Operário, que parece que é o lado mais com mais chance do Costa Rica passar, viu, Rogério? Você vê que o Felipe realmente estava conseguindo nas jogadas em profundidade, indo para cima, driblando, né? E como as jogadas realmente estão um pouco mais forçadas pela direita, a bola quase não chega nele nesse momento, né, Ramiro? Agora o Juizão marca uma falta pro Operário, pro Costa Rica. Agora eu não entendi o que ele marcou. Deixa eu ver, se parece que foi falta pro Costa Rica. Crec TV, torcemos juntos com você. Se você quer ser um oferecedor, um patrocinador, um apoiador, oferecedor não existe, né, Rogério? Essa palavra existe, oferecedor? Acho que ela existe, mas ela é estranha, né? Uma palavra estranha pra caramba. Qual que foi uma que nós falamos lá em Cidrolândia, que também nós falamos, nossa... Trazido. Trazido. É uma palavra que existe, mas é feia pra caramba, né? E se você quer fazer um oferecimento, um apoio cultural, um patrocínio, a divulgação da sua marca aqui na Crec TV, entre em contato com o Ramirão, entre em contato com o Garcia, com o Rogerinho. Chama a gente nas nossas redes sociais, chama na Crec TV, porque a gente tem espaço ainda, nos ajuda muito. Lembrando que nós não temos salário, tá? Ninguém tá reclamando também sobre isso. Mas a gente precisa só de equipamento. O Rogerinho tem mais de 70 mil reais investido aqui. O Rogerinho atropelou um parente dele, matou uma anta, vindo de coxinha a trabalho, um acidente que... O Rogério é ateu, não é graças a Deus para ele. Para nós que é, graças a Deus, que nós somos cristãos, graças a Deus que o Rogério não se machucou. Vão-se os anéis e fiquem os dedos, né? Mas sem sensacionalismo nenhum. Mas tem um investimento feito. A gente vê outras equipes trabalhando com 7, 8, 9 pessoas para fazer transmissão. E a gente ainda tem o apoio do nosso time para fazer os jogos fora. A maioria não faz jogos fora. Nós fazemos os jogos fora, não vai e volta, cansativo danado. Mas se você quer nos ajudar a ter uma qualidade melhor, ter uma transmissão ainda melhor, entre em contato conosco. Não é só nos ajudar, quero deixar claro isso também. Porque a Crec TV tem uma audiência altíssima. Você vê aqui 600, 700 pessoas acompanhando o jogo ao vivo o tempo inteiro. Depois a quantidade de visualizações pós-jogo são altíssimas. Na milhares de visualizações. Tem visualização de mais de 10 mil visualizações. A gente leva em conta aí, assim, comparados aos municípios que têm bem mais população, a nossa média de visualização consegue ser maior do que a dos outros municípios, apesar de ser aí a menor cidade com time no estadual, né, em relação à população, a cidade com menos população, mas o canal que tem mais visualizações. E lembrando, Rogério, são mais de 10 mil inscritos no nosso canal, né? E
9.900 é brasileiro. Quase 11 mil no Instagram e quase e mais de 4 mil no YouTube. No YouTube. Então, assim, vocês veem, a gente tem 10 mil visualizações no YouTube num jogo, 4 mil inscritos. Tem muita gente que ainda não ativou o sininho. Depois fala, cadê o link? Sola lá, vamos ajudar a gente faz com carinho pra vocês, mas a gente também precisa de vocês, tá bom? É feito pra vocês. Vem o Operário, lance perigoso, bola levantada na área, bola aérea é um perigo sempre pra equipe do Costa Rica. A bola viva dentro da área ainda. Aí o zagueirão enrolou tudo com a bola por ali, a bola fica viva ainda. E agora toma o contra-ataque, bela jogada do Bala, canetou por ali. Ele dispara, engata aqui, o zagueirão já vem no desespero. Quem sabe para só na falta. Marquinhos Bala, ali já é falta, o juizão não deu. Marquinhos ainda fica com ela, deixou o zagueiro pra trás de novo. E aí faltou o Marquinhos dar o passe. Aí o Marquinho fomeou um pouquinho, Rogério. Podia ter tentado tocar, né, Ramiro? Mas tem crédito, né? Nessa disparada aqui de trás até ali, não tem perna que aguente, cara. O zagueirão engatado quinto e ele muito mais rápido com a bola, hein, Rogério? O tamanho dele é o tamanho das pernas do zagueiro, né? Detalhe importante. O Paulo Bento falou pra mim aqui assim, Rogério, falou assim, meu Deus, se o Marquinho dá um chapéu ali pra trás, o zagueirão ia parar lá em Camapuã, lá no estádio do Paraíso. Como que chama lá? Xixizão, não? Como que é o estado do Paraíso? Um abraço para toda a equipe da Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil. A Drogarias Ultra Popular fica na Avenida José Ferreira da Costa, 1477, e na Avenida José Ferreira da Costa, 825, tudo no centro. 3247-1320 e 3247-2231 é o telefone do Disque Entrega das Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil. Mandar um abraço pro Daniel, pra Josiane, pra Gisla, também pras filhinhas do Daniel. Mandar um abraço pro Cairo, pra Jéssica, pro Juvenal, pra Heiler, pra Schoeller, pra toda a família do Juvenal, do meu amigo Daniel, proprietários da farmácia Ultra Popular. E ali é low card, Rogério. É que enfim, né? É, já era a terceira que merecia cartão amarelo, né, Rogerinho? Eu achei que tinha um escorpião no bolso da arbitragem, mas parece que não. Escorpião abatido. Miri, e é impressionante que aparentemente a chuva vai, como a gente diz por aqui, né, tocar de roda. É, olha a bandeira, Rogério. A bandeira estava pro lado, sentido Homestead. Depois ela tremulou pro lado do supermercado, depois ela tremulou pro nosso lado aqui e agora ela tá tremulando pro lado do portão de entrada. Literalmente a bandeira deu uma volta, Rogério. Então, e a chuva rodeou Costa Rica e não veio pro estádio. Lance perigoso, bola cobrada curtinha. Vai levantar na área, demorou muito, muito, muito pra levantar a bola. Pra Rodolfo, acelera Bidic. Bola pra frente. E aí o zagueirão teve a experiência. Quando termina o primeiro tempo e nós prevíamos. Falávamos isso conhecendo que nós conhecemos a nossa torcida. Que provavelmente viriam vaias sem motivos no intervalo, né, Rogério? É, eu não vou nem se comentar muito, Ramiro, porque eu particularmente não vejo sentido. É 0-0. Jogando melhor. 45 minutos, né? Tomou algumas bolas, mas o jogo não tá ruim. Se tivesse, a gente tem sempre o hábito de comentar as situações. Os detalhes que a gente teve ali foram realmente um pouco na parte de defesa do clube. Mas a gente tem atletas que estão sendo colocados adaptados aqui pelo lado direito, né? Então essa dificuldade vem. É, o João Paulo e o Jackson geralmente são os dois zagueiros que ficam na parte de trás, né? E essa função agora está um pouco alterada, então dificulta a vida deles um pouco em relação ao estilo de jogo, né? Então vamos ver agora, segundo tempo, como é que vai, o que, que vai acontecer e como é que vai ser o comportamento da equipe. Rogério, comercial. Eu particularmente não faria nenhuma substituição, só uma pequena correção também, aqui, não. Outra ali. Depois, numa situação mais ousada, a entrada do Leque sacando alguém do sistema defensivo. Tá machucado, né? Parece que eu não vi ele na lista. Verdade. Mas talvez a entrada de um jogador de ofensividade, sacando alguém do setor defensivo, né? Um Sardinha, talvez um Jean, talvez um jogador, um Adãozinho, daí liberar um pouco mais o Guilherme e liberar daí, quem sabe, o Adame. Mas a verdade é que se a gente conseguir ter gostaria de continuar jogando bem igual tá jogando, ter essa, talvez essa coragem de abrir mão do um pouco da defesa, se arriscar, apesar que o 0-0 é um resultado ruim, mas é um resultado que, com tudo isso que vem acontecendo nos últimos dias, é um resultado que dá um fôlego aí para mais uma rodada, né, Rogério? Exatamente, concordo, Ramiro.
Essas alterações têm que vir aí posteriormente. O time vai fazendo um jogo equilibrado, tomando algumas chegadas de bola, né? O Operário, inclusive, conseguiu chegar um pouco mais, mas não é um jogo desproporcional da maneira que a gente viu, por exemplo, o jogo lá em Campo Grande, no Jacques da Luz, que realmente a equipe do Operário teve muito acima na qualidade de jogo do que o Crec, né? A gente não pode dizer muito qualidade de jogo, porque não tinha muito essa disponibilidade de jogar naquele gramado, né? Mas o Operário foi melhor lá, e nesse momento aqui a gente tem um jogo bastante equilibrado, com o Operário chegando um pouco mais, mas o Crec também em ótimas oportunidades chegando pro jogo. Mas é isso, a gente vai pro comercial intervalo, daqui a pouco volta pro segundo tempo de Costa Rica Esporte Clube contra a equipe do Operário, torcendo para que o Crec faça um golzinho, 1-0, meio a zero pra gente hoje, já tá ótimo, né, Ramiro? E a gente vai na torcida voltando daqui a pouquinho. Só na Semana do Esportista da Gazin você compra toda a loja em 12 vezes no carnê. Quando olhamos adiante, entendemos como o amanhã está próximo. Porque estamos trabalhando nele, hoje. Desbravamos horizontes, mas sempre respeitando seus limites. Aprendemos a sonhar com os pés no chão, pois passos conscientes nos levam mais longe. Nos levam a um futuro sonhado por pessoas que acreditam e que fazem do seu tempo o caminho para um mundo melhor. Nossas pessoas enfrentam desafios para fazer uma realidade cada vez melhor. Sabemos da nossa responsabilidade, por isso aprendemos a semear as boas ideias. E o fruto do nosso trabalho é renovar. Energia limpa e sustentável que garante um futuro melhor para todos. Energia que produzimos com inovação e eficiência. Com brilho nos olhos e produtividade que se traduzem em resultados cada vez melhores. O futuro é um sonho que cultivamos todas as manhãs. Uma força capaz de abastecer cidades inteiras. Capaz de transformar comunidades. Melhorar a qualidade de vida das pessoas. Unindo todos os pontos e construindo um legado de transformação no setor sucroenergético. Juntos e engajados pelo mesmo propósito, buscar soluções criativas e rentáveis na produção de energia limpa e sustentável para o planeta. Ativos, pessoas que renovam o amanhã.
Bem-vindo a Construforte, sua loja de construção em Costa Rica. Na Construforte, oferecemos uma ampla gama de produtos de alta qualidade para todas as suas necessidades de construção e reforma. Nossa equipe especializada está sempre pronta para oferecer suporte e orientação, garantindo uma experiência de compra excepcional. Venha nos visitar hoje mesmo e descubra por que a Construforte é a escolha número um dos profissionais da construção e dos proprietários em Costa Rica. A nossa localização é na Rua José Ribeiro de Souza, número 139, Jardim Eldorado.
Muito boa tarde, vamos de novo para a transmissão agora do segundo tempo de Costa Rica 0, Operário também 0. Paulo Bento. Paulo Bento disse que gostou da minha cobra, disse que acha que o Operário jogou mais. Ficou feliz que eu falei que o estádio chama Xixizão lá, que ele falou que é o melhor prefeito do... Segundo o Paulo Bento, melhor prefeito do Paraíso. Falou, tá dentro dos dois melhores que já teve. Falei, aí, ó. É, ele falou, na pior das hipóteses, tá dentro dos dois melhores. História do Paraíso, Xixão. Tá sem som, seu. Não, tá não, aqui, ó. Tá, não. Da, melhor, da história do Paraíso, o Xixão é o melhor prefeito. É, teve dois só até hoje, né? Tá dentro dos dois melhores, tá pelo menos, melhor, né? Exatamente. Não vai desligar o regador, não? Não vai, o regador ligado e chuva caindo. Vai molhar tudo, né? Desse jeito vai acabar molhando tudo. Eu acredito que seja temporal. Ele aciona por um tempo mínimo e só para depois que... Rogério, esse ano é ano de eleições municipais, a gente não vai entrar nesses detalhes, né? Que nosso negócio é futebol. Mas esse ano tem emoções, hein, Rogério? Grandes emoções em todas as cidades aqui da região. Ó, o goleirão do Operário. Vai quebrar o negócio, animal. Ó lá. Aí é esperto, hein? Aquilo ali é pra não molhar a mão, aquilo lá. Alguma coisa aconteceu, Rogério. Parece que vieram mais cedo, será? O negócio é feito pra girar, porque tem um motor que gira, o animal vai e me mete a mão no... Esperto. Aquela água lá fora agora atrapalha então o jogo? Se chover então, para. Quero mandar um abraço pro meu amigo Flávio lá dos Leiteiros, time de futebol. Um abraço também pro Netão da academia, aquele fenômeno. Apareceu lá na transmissão. Torcida até no muro, camarote open bar. Que lá é um fenômeno, né? O melhor grande... amigo do mosquito da dengue. Grande Leônidas. Vai começar o jogo aqui no Estádio Lartão, segundo tempo. O jogo já começou, né, Ramirão? Vai começar o segundo tempo. Tipo, por enquanto, Costa Rica 0, o Operário também 0. Quem sabe o craque mais lindo do mundo faz um golzinho aí pra abrir o placar. Começa o segundo tempo, Marlon tome na bola. Agora o Bruno Boca vai ficar do lado de lá. Ele que criou as melhores jogadas ali pra equipe do Operário. Do lado do Costa Rica foi Marquinhos Bala. Já vem chegando, Matheus Bidic, cabeleira cortada. E ele que contra o Costa Rica lá em Campo Grande foi o melhor da partida. Chegou na frente do Bala. Sobe a marcação, a equipe do Costa Rica, agora o Operário com a bola. Vai tocando, vai tentando achar um espaço. Operário, lance perigoso, vem Rian, cabe dali, ele gira, toca a bola pro Johnny por Marlon. Vai levantar a bola na área, lance perigoso, e aí o Marlon engrossou tudo. Foi longe demais, jogou lá no posto essa bola. Para a alegria do Paulo Bento. Bola foi longe, longe do gol. Deixa eu confirmar uma situação aqui. Do banco de reserva do Costa Rica. Então eu vou começar com o banco de reserva do Operário. Que já está na minha mão. Que fica mais fácil. Eu já vou passar aqui. Opções no banco de reserva do Leocir da Lastra. Tem o 23 Jones no gol, 7 Marcelinho, 13 Murilo, 15 Vinícius, 17 Leandro, 19 Valdir Roque, 21 Irapuã e 22 Matheus Freire. Já na equipe do Costa Rica, a gente vai ter... Vou confirmar para vocês aqui. É a vantagem das nuvens, né? Da chuva que agora deu uma espalhada por todo o município, é que o sol agora dá uma amenizada. Ficou um pouco melhor para jogar, hein? Porque tava...
Olha o Costa Rica, bola aérea, vem lance perigoso, tirou uma casquinha dela ali, o João Paulo, a bola passa. É tiro de meta para a equipe do Operário. Falou bem o Rogério, caiu pelo menos uns 3, 4 graus a temperatura. As nuvens encobriram o sol, né, Rogério? E chuviscou no intervalo, uma leve chuvinha aqui, o campo irrigado também. Promete um jogo rápido aí para o segundo tempo. Vem Gilcinho. Vitor Adame. Para Michel Eloy. No banco de reserva do Costa Rica, 23 tem o Jordan, tem o 10, o 13 Caio Queiroz, 14 Dãozinho, 15 Everton Fogão, 16 Arthur, 17 Serginho, 18 Leandro Sardinha, 19 o Davi e o 20 o Iago. Realmente o leque-leque lesionado, viu, Rogério? Ou pelo menos não relacionado. Costa Rica tá sentindo, Ramiro. Ontem no treino ele estava disponibilizado com a fisioterapeuta, né, a Thaís. Fazendo exercício, ela estava massageando, fazendo também um tratamento com alguns equipamentos para a recuperação dele. E o Léo Júnior também. Costa Rica hoje tem o Guilherme, que é um representante da casa. Tem no banco de reservas o Arthur Pereira, também como uma opção de prata da casa, tá certo? Guilherme já rodado, jogou no Centro-Oeste SAF, jogou no São Paulo, Grêmio Santo Antônio. São Paulo é sub-20. Vem São Paulo, vem o Costa Rica, pra bola parada. O São Paulo que tá jogando com o Palmeiras, já vou ver quanto que tá o jogo. A bola viva, vem Adame, ele chuta, a bola passa por cima do gol. Deixa eu ver se eu consigo descobrir quanto que tá o jogo do São Paulo. Quero mandar um abraço lá pra França, Rogério. O Renatinho. Renatinho tá lá na França, trabalhando, puxando uma safra, numa qualificadíssima audiência. Do meu amigo Renato. E volta a chuviscar, volta a chover. E agora o clima esquentou ali no meio de campo. O jogador do Operário faz graça, chega o jogador do Costa Rica mostrando que não é bem assim. Vai devagar, Operário. Aqui você sabe que é diferente. Quero mandar um abraço pro Hugo Carneiro. Começa a cair a chuva em Costa Rica e o clima esquenta dentro de campo. Enquanto vai todo mundo do Costa Rica pro aquecimento. Quero ver se o juizão tem peito. Vai, essa que eu não entendo, cara. O cara empurra o Guilherme, faz as coisas com o Guilherme, daí quando dá essas confusões, os árbitros vêm e dá cartão pros bois. Então, tipo, o cara vem e te agride, faz alguma coisa, não tô falando que é o que aconteceu aqui, mas isso a gente vê direto no futebol. O cara chega, empurra o outro, faz o outro, se defende, amarelo pros dois. Eu não consigo entender isso aí. Se ele quer punir os dois, então tinha que ser o vermelho pro causador e o amarelo pro que revidou. É exatamente. Muito desproporcional, cara. Crack TV, torcemos juntos com você. A chuva cai em Costa Rica, tomara que a chuva traga um melhor resultado para o jogo. O Bidic estava impedido e a equipe do Operário parece que começa a se exaltar, Rogério. E o juizão vai perdendo o controle da partida, Rogério. Aí tem uma pressão ali por parte dos atletas do Operário, né? Toda hora chegou na cabeça do juiz, falou alguma coisa, vamos ver como é que vai ser o comportamento dele em relação a essa pressão. Internet parou de funcionar por aqui. O jogo de São Paulo é agora? Vai trabalhando pelo lado direito do Operário, o jogador que é Marlon. E o Coringão ontem ganhou, mas não levou. Ganhou de 3-2 do Santo André, mas a vitória de 2-0 da Inter de Limeira tira as chances do Corinthians de classificar. São Paulo e Palmeiras é 7 horas da noite, Rogerinho, vai dar para assistir ainda. Lembrando que hoje ainda tem Bragantino e Santos. Isso pelo Campeonato Paulista. Deixa eu ver se eu consigo saber o resultado dos outros jogos nos outros aqui no Mato Grosso do Sul. Vem Costa Rica, perigoso, Marquinho bala, leva pro fundo, pras costas do Mário, ele pisa, roda, o Mário já ficou pra trás, bola levantada, cadê o Tony? Chega Tony, a bola pro Guilherme, vem a batida, bate, rebate, Costa Rica com a bola, vem a batida de novo, Wellington!
Ellison faz a defesa, o Costa Rica chega perigosamente, aplaudido pela sua torcida. O Costa Rica vem melhor no segundo tempo. O Costa Rica leva perigo, Rogério. Chega bem, né? Pensou ali com bastante calma, conseguiu construir a jogada. Agora, aquela primeira jogada, eu não entendi se o atleta se jogou na frente da bola ou se ele já estava no chão, Ramiro. Se ele já estava no chão e ele só pulou. Estranho. Tem alguma irregularidade nisso? Sinceramente, pra falar a verdade verdadeira, Rogério, eu emocionei tanto que eu nem prestei atenção. Mas aí pensou, segurou com calma, não bateu, tocou pro lado, veio a pancada, né? O goleiro do Operário bem posicionado, fez uma grande defesa, né? Comecinho aí do segundo tempo, aos 7 minutos, o jogo estava muito bem equilibrado, sem o Operário conseguir atravessar a linha de campo, né? A bola não chegou, a única vez que chegou foi, saiu para fora. Mas o Costa Rica chega muito bem agora na partida, quase abrindo o placar. A verdade é que agora o Operário tem um lance de perigo, a equipe do Operário é alta, João Renato tá na área, Johnny também, quem tá lá também é o Feu. É difícil essa bola para a equipe do Costa Rica. Bola levantada, quem é que sobe por ali? Foi o Matheus França, deu uma casquinha nela, a bola sai, é escanteio para a equipe do Galo. O Galo da capital, o maior campeão estadual do Mato Grosso do Sul, vai levantar a bola na área. O Costa Rica continua com toda a pressão em cima da sua defesa. Tá na hora do Costa Rica fazer um golzinho, tem que salvar aí, sair no contra-ataque e matar. Tem que vir o Costa Rica, vambora meu craque mais lindo do mundo. Eu empurro a cobra por aqui, quem vem para a cobrança ali é o número 7, que vai levantar a bola na área. Bola levantada. Faz a defesa o goleiro do Costa Rica. Bela jogada pelo lado direito. Tenta acelerar o Costa Rica. O Felipe Jesus. Aí ele para, vai ter que começar tudo atrás. Mata o contra-ataque. Mas não tinha espaço. Não tinha para quem jogar. Jackson vira o jogo. Matheus lança para Gilcinho. Gilcinho domina a moleca. Pede o espaço. Vem o bala. Bala com ele. Inverteram os laterais, os pontas de novo. Agora o Marquinhos Bala volta para a esquerda, o Jesus volta para a direita. O Costa Rica não acha espaço, começa atrás com seus zagueiros. Para Jackson, Jackson domina. Carrega no meio. Para Matheus França. Matheus França acelera, dá o passe mais fundo. Buscando o Bala tenta o passe de primeira, recupera a bola. Agora vai dar para entender o que aconteceu com o cabelo do Bidic. E ele tá com umas tranças marotas ali, Rogério. Ele jogou o primeiro jogo. Grande Matheus, Fumaça Bidic. Faz um fumaceiro danado rápido pra caramba. Tá jogando com tranças ali. Não aparece hoje tanto, né, Ramiro? Não. Partida. Engraçado, jogador de velocidade era pra aparecer num campo bom igual esse, né? Apareceu naquele campo estranho. Bola na área, tira dali o Mário na bola. Essa bola aí que nunca sobra pro Costa Rica, ó. Tem que sobrar pro Costa Rica uma hora essa bola. Chael Eloy, o Costa Rica vem de uma maratona de jogos. A América de jogou contra Náutico num domingo, no sábado, depois na quarta com a América de Natal, depois com a Portuguesa no sábado, depois com União Rondonópolis, nossa, que bola curta, meu Deus do céu, e daí erra o passe, contra o União Rondonópolis na quarta-feira e agora no domingo enfrentou o Operário. São 5 jogos em 15 dias. Apertou o calendário muito do Costa Rica. O time sente um pouco fisicamente, mas terá uma semana inteira livre para definir sua situação na tabela. Agora vem Tony Love, e aí ele marca a falta do Tony. Falta pro Tony, né? Não entendi nada agora. Até agora o juiz não sinalou nada, ninguém entendeu, Rogério. Tá todo mundo tentando entender. Pelo jeito foi pro falta Operário a bola. Mas ele que foi segurado. Pois é. Acho que ele deu a falta antes do Tony, depois... Oferecimento Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, ali na Avenida José Ferreira da Costa, 1477 Centro, e também na Avenida José Ferreira da Costa, 825 no centro. 3247-1320 e 3247-2231. Rogério, eu vou falar uma doideira das mais doidas aqui, que talvez ninguém falou ainda. Esse jogo tá com uma cara de Davi, não tá? Botar uma velocidade do Davi rápido pra caramba. Davi joga muito rápido, né, Ramiro? Se movimenta bem.
né? Inclusive também chuta pro gol. Não entrou em nenhuma partida ainda, então talvez seja uma oportunidade de colocar ele ali na frente, até porque a gente está bem desguarnecido de algum tipo de jogador que consiga fazer esse tipo de jogada levando perigo pro gol do adversário. Então... O Bala é mais agudo, mas está bem marcado, né? O Jesus é mais habilidoso, mas é um pouco mais lerdo. Acho que não precisaria sacar nenhum dos dois, mas tem o terceiro de velocidade ali. O time do Costa aí começa a ficar um pouco impaciente. Lembrando que o Adame está só na sua terceira partida, uma semana de time. O Gilcinho tem 15 dias. Agora que vai chegando, estavam bem fisicamente? Estavam, mas tem todo um trabalho de força, todo um trabalho. Matheus França teve a lesão séria, quebrou o nariz. O João Paulo, 8 meses sem jogar, agora já vai para sua... primeiro jogo que ele falou, não, consegui jogar 100%, nem senti tanto cansaço. Foi o jogo passado. Exige um pouco de tempo. Só que agora o relógio vem batendo contra o Costa Rica. Não dá mais, é agora ou nunca mais. Porque o mata-mata vem chegando, o Costa Rica está classificado. Pode ficar em primeiro, pode ficar em segundo, pode ficar em terceiro, pode ficar em quarto. Pode vir Dourados, pode vir Aquidauana, pode vir Corumbá. Pode vir Iviema, pode vir Novo. De qualquer jeito é viajona, Rogério. Iviema é em Iviema. Corumbaense é em Corumbá. O Aquidauanense é na cidade de Aquidauana. E o Dourados na própria cidade de Dourados. Todos duelos dificílimos. Se for o Novo, é em Citrolândia. Mas o Novo vai ter que contar com seus adversários, Rogério. Porque empatou com o Dourados e chegou a 6 pontos. O Iviema... joga hoje com o Aquidauanense. Tem 4 pontos. Se vencer hoje, rebaixa o Novo. O Novo pode ser rebaixado pela segunda vez. O Coxinha acaba de virar o jogo, fazer 2-1 no Náutico. O Iviema vai bater no Aquidauanense por 3-1. Tem 2 invictos, o Operário Aquidauanense. O Aquidauanense vai perdendo a sua invencibilidade e vai salvando o Iviema, Rogério. Vai derrubando o Novo esse resultado. Paz, ele deu mão. Foi no grito agora. Foi mão, né? Ele tava com a mão no corpo, a bola bateu e foi. Mas assim, ia na barriga, né? Então, e ganhou, foi literalmente no grito. O Coxinho vai indo a 11 pontos. Aí o saldo, não sei como é que define isso. E o Bandeira chama. E pega e fala pra ele. Tava com a bola grudada no corpo. Sei não, hein, Rogério. Ah lá, deu escanteio. Impressionante. Olha. Impressionante. O juiz estava de costa. Ele não viu a jogada. Marcou a mão no grito. Marcou no grito. Ele errou. E o Bandeira pegou e falou. Não, a bola tava no corpo. Ele errou, não, mas ele teve a humildade de voltar atrás. Pelo menos sabe? Teve a humildade. Eu nem sei se o Bandeira podia chamar ele pra esse tipo de lance. Porém, foram corajosos. Verdade seja dito. Nossa, agora cortou pra dentro da área. Cortou tudo errado o Jucinho. Costa Rica vai tendo sorte. Mas assumiu o risco de uma jogada que você tá nas suas costas. Não tem como ver, Ramiro. Ela chega no Operário! Gol! Do Operário! Num lance que eu confesso, estava tentando ver o regulamento, não vi direito, eu vou contar com a ajuda do Rogério. O Operário chega de cabeça sozinho dentro da pequena área, não dá pra aceitar um cara cabecear a bola. Para fazer 1-0, parece que foi o Bidic. Vou contar com a ajuda técnica do Rogerinho. Vou contar com a ajuda técnica dos nossos olhos no estádio. O Operário faz 1-0. A situação do Costa Rica é dura. Porque o Costa Rica vai indo para a quarta colocação do grupo, Rogério. E aquela situação novamente, né, Ramiro? A dificuldade. A bola veio lá pelo lado direito, né? Que é a dificuldade maior. Estava sendo com o João Paulo. E infelizmente sai o primeiro gol. Essa falha da zaga lá pelo lado direito estava nítida, né? O João Paulo não está conseguindo jogar, não está conseguindo se manter com a bola, não está conseguindo fazer a marcação. Exploraram a falha que tinha pelo lado direito e encontraram a maneira de fazer o gol. Agora o Operário acha o espaço de novo, é porque errou tudo. Pênalti. E aí marca pênalti. O Costa Rica dorme, claro. O Operário acha o espaço, sentiu o gol. Já não fez o segundo gol porque a equipe do Operário também dormiu no ponto. E daí
O pênalti que parece que é do João Paulo, Rogério. Exatamente. Pênalti do João Paulo. A jogada que veio lá pelo lado direito, ele não conseguiu cabecear e tirar. E agora a jogada novamente, ele vai fazer a cobertura, abre os braços dentro da área e faz o pênalti. O Costa Rica vai mexer, viu, Rogério? Matheus França, acho que vem tomar água. Mas parece que a gente já vê alguém ali na beira de campo. Deu quero cartão confirmar. Amarelo pra alguém ali, hein, Ramiro? Então, corrigindo, o pênalti foi do Jackson. Do Jackson o pênalti, tá? Não foi, Jackson. É, o João Paulo tá com a chuteira vermelha, lá é o Jackson com a chuteira clara, né? Pênalti do Jackson. Agora nós precisamos Jackson que o Rodolfo faça um milagre, braço Rogério. Aberto dentro da área e toma o pênalti. Costa Rica precisará de um milagre do Rodolfo agora. Para voltar para a partida. Costa Rica nocauteado em campo. Parece que é o Johnny na cobrança. Eu ainda não consegui descobrir quem fez o primeiro. Tem Operário. Autorizado. Partiu. Pé direito na bola. Bateu. Gol! Operário! Em 3 minutos o craque sofre um apagão e toma 2 gols. Inaceitável. Difícil de engolir. Mas a verdade é que o craque dorme e toma 2 gols bestas. 2 gols lamentáveis. Uma na cobrança de pênalti e outra numa falha do sistema defensivo. 2 a 0. Ele já era visualizado, né? A parte da nossa zaga ali tem uma grande dificuldade. Isso é bem nítido. Já no primeiro tempo a gente estava falando que essa bola estava sendo trabalhada, né, dessa maneira. E a bola foi trabalhada novamente lá pelo lado direito. No primeiro tempo estava sendo aqui pelo lado... Pelo lado direito de defesa, né? Aqui pelo lado direito da defesa, com o Jackson adaptado e também com o João Paulo pelo lado direito. Agora inverte o campo, eles forçam a jogada lá pelo lado direito e essas jogadas vão acontecendo e saem. Os dois gols saem exatamente por causa disso, né? O primeiro porque o cruzamento, a defesa do lado direito não consegue dar essa cobertura e afastar a bola. E o segundo gol também pelo lado direito, porque não tem uma armação boa da zaga, a bola chega, acontece o chute e o Jackson, com os braços abertos, acaba fazendo o pênalti. Precisa de uma alteração já nessa situação, Ramiro. Não sei se vai ser uma mudança na lateral, que infelizmente está adaptado, ou se vai tirar o zagueiro. E aí, da zaga, fazer uma alteração agora para tentar também partir para o tudo ou nada para conseguir um empate, pelo menos, ali na frente, né? Não tem agora muito o que fazer que não seja você fazer uma alteração para não tomar uma goleada na zaga e também fazer uma mudança na frente colocando jogadores ali para partir para tudo ou nada e tentar fazer gol. Pelo menos eu não visualizo nada diferente disso. Já de imediato eu já viria com o Adãozinho no lugar do Jackson para que o Bambila, para que o Matheus, perdão, o Adãozinho no lugar do Jackson, não por causa do pênalti, mas porque é o que está improvisado. Para a entrada do Adãozinho e para o Guilherme para a lateral direita. Lembrando que a gente não tem lateral reserva, tá certo? Eu também colocaria o Davi em campo no lugar do Felipe Jesus. Tá bem, muita gente vai achar que eu tô falando errado. Cada um tem uma opinião, essa é a minha. Eu colocaria a velocidade do Davi ali. Tá certo? Sangue novo, nunca jogou, pelo menos para tentar fazer alguma coisa diferente. Talvez seja um estilo de jogo que se encaixe. Né? Porque realmente não tem muito o que se fazer. Olha lá, vai chegando o Operário do jeito que quer. E só não toma o terceiro porque o Operário é ruim demais, Rogério. Já era pra ter tomado 3-4, aí não dá, gente. Aí tem que respeitar a camisa do Costa Rica. Torcida começa a ir embora já, Rogério. Começa a desistir a torcida. Jogando dentro de casa, o Costa Rica vai sendo derrotado. É a segunda derrota no estadual. E agora sim, estadual. Com razão total. Ah, primeiro tempo ainda estava 0-0, mas agora é uma entrega que é totalmente indiscutível, né? Tem uma grande dificuldade a nossa zaga, colocada ali agora nesse detalhe importante, que você pega o Matheus que estava jogando um pouco mais à frente e o João Paulo na zaga, não está funcionando, precisa fazer uma mudança aí nessa parte da zaga, Ramiro, para não tomar um cabeça com cabeça, viu, Rogério? Cabeça com cabeça ali
do Eloy e do Fernandinho. Parece que cortou ali. Todo mundo em volta ali. O do Costa Rica tá no chão. A arbitragem se preocupa, o enfermeiro acionado. A verdade é que tá difícil, viu, Rogério? Outra situação seria a entrada do Caio Queiroz na esquerda e o Gilcinho ir pra ponta. Aí fazer um corredor do lado esquerdo. Verdade é que o Costa Rica, eu começo a achar, Rogério, com todo respeito a cada indivíduo. Ninguém tá falando mal de pessoas, e sim de profissionalismo, de qualidade técnica, de qualidade física. É isso que a gente começa a perceber. O Costa Rica esse ano não tem a mesma qualidade técnica e física que tinha em outros anos. Não está tendo. ...3.650 pessoas no estádio para 3.350 pagantes, uma renda de R$3.500, tá? Então, a gente começa a perceber que o Crec não tem matéria-prima, Rogério. O Jean Rodrigues chega com uma bucha na mão, precisa muito de reforços. Na verdade, o Costa Rica precisa, eu vou falar, de 6 para cima. 6 reforços no mínimo, o Ramiro. Preocupa o Michel Eloy ali, viu, Rogério? A ambulância em campo, o Michel Eloy no chão. A gente já tinha conversado sobre isso já no jogo lá em Rondonópolis, né? E por mais que no nosso caso não sejamos profissionais do futebol exatamente, tenha acompanhado aí o futebol há alguns anos, né? Parcialmente na parte da mídia esportiva, a gente consegue ter essa visualização. E na saída do estádio, né, a gente pegou o carro, tava o Iorico guiando, o Sandrinho, o Ramiro e eu. Quando a gente entrou no carro, foi assim, unânime, né, Ramiro, que um olhou pro outro, no mínimo 6 peças. E o Sandrinho pegou e falou assim: Rogério, exatamente, não, a gente não tem muito para onde correr. Agora, e tá difícil de contratar, não é? Exato, né? Só... tirou a palavra da minha boca. Para trazer igual não adianta, agora, tá? Se for para trazer igual, fica o que tá. Exato. Vamos. O ponto principal é: está se buscando atletas, né, com essa qualidade de resolução, né, mas no momento, esses atletas, em sua grande maioria, estão contratados. Tem, né, muito campeonato que termina muito esse campeonato. Final de semana. A partir de amanhã pode ter um monte de novidade. Pode se mudar da água para o vinho. Mas a verdade é que o Costa Rica precisa de uma reformulação urgente. Se não, a verdade é só uma. Quartas de final contra qualquer um do lado de lá fora. Ah, Ramirão, ganhamos com o que tava aqui, calamos sua boca. Não é calar minha boca. Tem que fazer é honrar a camisa que tá usando. Não tá minha boca jogar. Se passar de fase com isso que tem aqui, não é calar minha boca não, é milagre. Mas a verdade é que se chegar 5-6 pés e mudar a cara do time, é outro. Não tem o que fazer. A matéria-prima não é suficiente para alcançar um título. Pro pessoal que tá aí assistindo a gente, né, e para os amigos que eu tenho de longa data e que já tive a oportunidade de conversar um pouco mais, e já falei isso também nas nossas viagens várias vezes, que a teoria dos 4, né, Ramiro, que eu tenho, que eu formulei ela há alguns anos. Eu formulei uma teoria de que se a gente joga 4 partidas e domina, joga e domina, tá, gente? Eu particularmente acho que hoje aqui no nosso campeonato a gente não tem nenhum time que jogou 4 partidas e realmente dominou, Ramiro. Eu particularmente acho que todos os times estão meio que numa mediana. Não sei no grupo lá no grupo do Dourados também, porque lá está até mais equilibrado do que aqui, né? É que aqui o Náutico entregou ponto pra todo mundo, né? Não tem exatamente. Jeito. Então, o Náutico deu 6 pontos pra todo mundo. Exato, a Portuguesa arrancou ponto de todo mundo. E o Costa Rica foi tá mal demais e o Operário tá fazendo a parte dele. Exato, mano. Nessa altura do campeonato aqui, único a gente vai invicto. Começou o campeonato em primeiro, caiu pra segundo e agora vai ficando em quarto. É uma a verdade, situação Rogério, extremamente... Que ano passado o São Paulo, o Costa Rica tinha mais de 20 pontos nessa exato, época. Exato, exatamente. Então... Chegou nessa época sobrando. Então, mas as 4 partidas que eu sempre falo, Ramiro, parece que as 4 partidas, o clube que joga 4 partidas redondo, ganhando bem e com sobra, consegue ser campeão. Né? Se joga 2 e capenga em 2, se joga 3 e capenga em 1, se joga 5 e capenga em 1 ou 2...
o negócio fica aberto, mas o clube que começa 4 partidas e ganha muito bem, geralmente é o campeão. Pelo menos é a avaliação que eu particularmente faço. Ganhou 2 jogando mal e perdeu 2 jogando mal, né? Então, jogou mal todos, entendi. Exatamente. Rogério, parece que ali quem levou a pior foi o Fernandinho. Então, Fernandinho, vamos fazer algumas explicações. O primeiro gol do Operário foi do Matheus Bidic. O gol do segundo gol de pênalti, gol do Fernandinho, pênalti cometido pelo Jackson, tá certo? E agora, num choque de cabeça entre Michel Eloy e Fernandinho, parece que a pancada mais forte foi no Eloy, que ficou no chão, mas pelo que eu vi à distância, o Fernandinho deve ter se cortado forte, até porque o Fernandinho foi levado de ambulância ao hospital municipal, à fundação municipal. Então o Operário vai mexer por lesão, o Costa Rica, não sei se o Eloy terá condições de retornar, mas o Costa Rica vai mexer por situação técnica e o Operário obrigado será mexer por questão física. No Operário, saiu 15, do Costa Rica entra o 17. Não, saiu 8 para entrar o 17, né? Levantou a 15 e a 17. Mas o 15 nem tá no jogo. Ah, então eu não entendi por que ele levantou a 15, não. Pode ser que ele levantou o 5, viu? Porque o Eloy é o 5. É o 5? É. Pode ser que ele levantou a 5. Mas por enquanto somente essa alteração. Eu particularmente, Ramiro, dadas as proporções e a dificuldade que a nossa zaga está, eu colocaria pelo menos um atleta de sangue novo ali no fundo. Para dar uma segurada e a gente não tomar uma goleada ainda maior. E também acredito que já é hora de dar uma reforçada no nosso ataque. Porque está 2-0, não vai adiantar, não, a bola não está chegando, não está indo. Está com dificuldade, então também é uma boa hora para pensar em alguma coisa. Na probabilidade de conseguirmos, quem sabe, um empate. E a coisa não ficar ainda mais feia, né? Vamos ver ali pra mim, Rogério. Não deu pra ver, parece que não entrou ninguém, né? É o Serginho entra. É que o jogo vai ficar parado, Rogério. Não tem jeito porque tá sem ambulância, tá certo? Sem ambulância não vai começar o jogo de volta. Então deve entrar o Serginho com a 17 no lugar do Michel Eloy. E no lugar do Fernandinho, vamos ver quem vai entrar. E o jogo vai ficando parado, pessoal. Enquanto isso, aproveitar o embalo aqui, passar o comercial intervalo aqui dos nossos patrocinadores, já que não vamos conseguir trazer para vocês as emoções do futebol e já a gente volta. Bem-vindo a Construforte, sua loja de construção em Costa Rica. Na Construforte, oferecemos uma ampla gama de produtos de alta qualidade para todas as suas necessidades de construção e reforma. Nossa equipe especializada está sempre pronta para oferecer suporte e orientação, garantindo uma experiência de compra excepcional. Venha nos visitar hoje mesmo e descubra por que a Construforte é a escolha número 1 dos profissionais da construção e dos proprietários em Costa Rica. A nossa localização é na Rua José Ribeiro de Souza, número 139, Jardim Eldorado.
Vamos lá. Escanteio para a equipe do Operário Costa Rica em momentos difíceis. O jogo ficou parado um tempo aqui porque a ambulância foi levar o jogador do Operário para o para a Fundação Hospitalar, tá certo? Então agora já reiniciado o jogo. Vem para a cobrança de escanteio a equipe do Operário. Bola levantada na área, quem aqui só por ali, Matheus França. Dá uma casquinha nela, a bola vai sair em escanteio. Não, ainda não. Agora sim, escanteio do outro lado. Dois a 0 para a equipe do Operário. O camisa 7 está em campo, o jogo inteirinho, não está na lista relacionada de titular. Está na lista de reserva, o Marcelinho. Vem o Operário, pelo lado esquerdo de campo, bola levantada na área. Gol! Do Operário! Sobre aplausos irônicos da torcida do Costa Rica, o Operário vai massacrando o Crec 3 a 0. Para a equipe da capital. O Crec toma seu 90% dos gols em bola aérea. Levantou bola para a área, perigo. 3 a 0. Falando a tempo, né, Ramiro? Não, a zaga não está conseguindo defender, não está conseguindo se movimentar, não consegue pular, não consegue marcar. Então, para não tomar um sacode ainda maior, mude, coloque nas, pelo menos na zaga quem está descansado para tentar conter alguma coisa. Porque realmente, da maneira que está, não adianta manter, que vai tomar aí 4, 5. A gente tem aproximadamente mais 20 minutos de jogo. A verdade é que o Operário está mais perto do quarto e do quinto do que o Costa Rica do 3-1. Com certeza. O detalhe que a gente estava falando, né? Se chegarem 6 atletas que possam mudar a realidade, ainda vai ter aí aproximadamente ou somente 15 dias para se preparar, né, Ramiro? Vem o Operário de novo. Tira dali agora o Matheus França. O Crec em apuros, 3 a 0. Já vai tomando um placar elástico. Você vai vendo que existe uma revolta, né, e uma chateação, por exemplo. Teve o gol, quem realmente sentiu foi o Matheus. Né? É. Tá tentando, está brigando. Né? Da outra parte, tem um desconforto, mas não é tanto. O Matheus realmente extremamente chateado com a situação do time e revoltado. Né? Matheus França está muito nervoso com seus companheiros de equipe. O Adãozinho entrou em campo também, parece que no lugar do Guilherme. E a gente está com um problema de câmera hoje também, que está falhando sem parar. Hoje está solta a bruxa. É complicado. Vem Costa Rica, passe para ninguém. E aí vai ficando complicado o trabalho no estadual. É o estadual que era a nossa Copa do Mundo. O time vai mal. Já vai para o terceiro jogo sem gols marcados a equipe do Costa Rica. 4 jogos sem vitória. 2 derrotas seguidas, né? O Adãozinho entrou. Parece que entrou no lugar do Adame, viu, Rogério? O Adame tá voltando agora. Fisicamente, precisa de mais tempo. Gilson. Para Felipe Jesus. E a torcida, pouco mais de 100 e poucas pessoas que ficam no estádio. 200 pessoas, vamos dizer assim, metade do público já foi embora. Vaia, entristecido. É muito abaixo do que a gente está acostumado, a equipe do Costa Rica. E a torcida vai, porque é bola para trás, bola para frente, bola para trás. A bola bate e volta, bate e volta, bate e volta. E não dá.
Agora o Operário também vai jogar na tranquilidade, né, Ramiro? Tocando a bola, não precisa nem fazer muita força. 3-0 é um placar elástico. Forçar nesse momento, indo pra cima. Forçar. Ó, o Jussim vai ser expulso. O cara deixou o braço no rosto do Jussim. O Marlon foi indecente ali, né? O Jussim fez certo, Rogério. Verdade que o Jussim é um jogador que jogou Série A, Série B. Só que o Jussim ainda não estava 100%. O Jussim é um jogador mais velho. Eu acho muito equivocada a decisão de botar ele de lateral esquerdo nesse momento. Eu colocaria outra pessoa e colocaria ele pra frente. Acho que ele tem que jogar, lógico, mas mais pra frente. A posição do lateral, ela é muito desgastante, né, Ramiro? Então essas batidas de volta aí, e o atleta não tiver 100% ainda em relação à parte física, não consegue. E exige pega, força, né, Rogério? Daí o jogador ainda tá sem força. Você pega o Jackson, que é zagueiro também, como lateral, pesa muito, não consegue voltar. Nesse caso, pelo lado direito, a dificuldade é porque ele não é preparado para a função, né? Porque é zagueiro. Mas aqui, pelo outro lado, pelo cansaço dos atletas, né? Ah, não tá bem, mas tá descansado e consegue sim efetuar algumas funções. É, seria legal colocar o Caio já também, que tá descansado, que vai ter mais perna para correr. E a mudança na nossa zaga, para não tomar um sacode maior. Seria outra coisa, o time está sobrecarregado fisicamente, tá? Não, ninguém está falando que está mal preparado, não é isso. Antes que os converseiros de plantão falem bobeira aí. Mas está cansado, são igual eu falei, 5 jogos em 15 dias. Tem que refrigerar. Não dá para continuar do jeito que está, tem que refrigerar. Caramba, tá dando muito show. Bola pra frente. Batida pelo goleiro Ellison. Costa Rica fez um bom primeiro tempo. Pra mim, o melhor que ele fez no estadual até agora. O segundo tempo, péssimo. Péssimo segundo tempo. Bola pra Felipe Jesus. Bela jogada. Agora, ele sozinho, não tem pra quem tocar. Ele tenta o passe, a bola viva na área, ainda chega rasgando o zagueirão. Joga a bola pro mato que o jogo é de campeonato. Vem Serginho pra cobrança do lateral. França, João Paulo, para Matheus França, para Gilcinho para Serginho, aí chega fazendo a falta o jogador número 22, que é o Matheus, falta marcada para a equipe do Costa Rica, já cobrado, Gilcinho, bola para trás, para Matheus França. Gira o jogo, Jackson, bola pra frente, buscando o Marquinhos Bala. Lateral para a equipe do Costa Rica. O Costa Rica vai sentindo muito os três gols sofridos. Olha a batida, vem Jackson, Ellison! Aí o goleirão do Operário assustou a torcida do Galo. Batida do Bala ali, né? Tava bem posicionado. Faz uma boa defesa. Batida do Bala. Batida do Marquinhos Bala. Não, mas eu falei que assustou a torcida do Galo, né? O goleirão espalma uma bola fácil dessa. E a torcida do Galo falou, será que o Ellison dá pra confiar 100%? Ano passado eles tinham o Pereira, né? Bom goleiro. Tinha depois o outro que chegou, Samuel. Excelente goleiro também. Agora... O chute do Marquinhos Bala ali, fraco. Goleirão espalmou, soltou no para. Se tivesse o centroavante ali bem posicionado, metia para dentro. Vem o Operário, lança para frente. Agora cabeceia tudo errado por ali, joga para Jesus chapela, mas perde a bola. E daí vem para recuperar a bola, é lateral para a equipe
do Operário. Gilcinho triangula com Felipe Jesus. Bela jogada do Gilcinho. Aí o Guilherme não foi na bola. Passe cumprido. É lateral para a equipe do Operário. Vem Guilherme. Guilherme dá o passe pra ninguém e dá-lhe Operário. É segurado ali agora. Pra parar a jogada, né? E o Costa Rica tá desequilibrado também mentalmente, hein, Rogério? Sim, sim. Desequilibrado a cabeça aí. Complicada a situação do Costa Rica. Por isso que essa chegada de atletas é essencial, né, Ramiro? O grupo não está bem na parte do futebol, não consegue construir as jogadas. E psicologicamente isso também já vai ficando cada dia mais nítido, né? Nas atitudes de jogo, quando toma gol, não consegue ter aquele ânimo de falar assim, vamos para cima e vamos tentar jogar, né? Já está bem nítido realmente. E se não tiver aí um adendo de novos atletas para ter um choque de realidade, né? E tentar se recuperar, porque é muito difícil, né, Ramiro? Diga-se de passagem. Não vai passar muito longe que não seja das quartas de final. Aí, e assim, com relação a resultado, Costa Rica com 10 pontos, tá 2 pontos do segundo, tá 1 ponto do terceiro. Depende só dele para ficar em terceiro, já não depende mais só dele para ficar em segundo. Então assim, rapaz, é verdade, tem grande chance de ficar em segundo. Mas a verdade é que o desempenho de pontuação é patético, Rogério. E o resultado do futebol apresentado, lembrando, tem 10.6 contra o Náutico, que perdeu todos os jogos. São 4 pontos disputados, ganhados, quer dizer, contra 2 jogos contra o Operário, 1 jogo contra o Coxinha e 2 jogos contra a Portuguesa. Em 5 jogos, 4 pontos. Pontuou somente contra a equipe do Náutico e contra a equipe da Portuguesa. Só pontuou contra a equipe do Náutico contra a Portuguesa. E contra a Portuguesa no segundo jogo, uma Portuguesa se remontando, vinda da Série B. Dois times que vieram da Série B. Costa Rica fez ponto. Não fez pontos em times que já eram oriundos da Série A. Então, assim, é um time apático, Rogério. Quem quiser achar ruim, pode achar, não tem problema, não é desrespeitando ninguém. Mas a verdade é que se achar ruim, ainda está desrespeitando a gente. Torcedor, a gente que também está aqui, também trabalhando igual eles, mas está faltando muito, está deixando a desejar. Está em débito com o torcedor de Costa Rica, essa é a verdade. A gente quer o bem de Costa Rica, torce, mas passar pano não dá. Então, a verdade é que está deixando muito, muito a desejar. Costa Rica vem aí de 3 anos excelentes e vem de outros times bons que foi montado no passado, que falhava no mata-mata. Foram poucos times que o Costa Rica montou que na primeira fase fizeram um futebol tão abaixo desse. Esse ano, se tem um time mais forte do que o Náutico ali, talvez a gente estava brigando contra o rebaixamento. Então, se em vez do Náutico tem outro time do mesmo nível do Coxim, será que a gente não estava brigando contra o rebaixamento? Então a gente tem que olhar para dentro de casa, ver a lição de casa. Tem muita gente errando, quem está errando tem que corrigir. E tem que ter, esse time precisa ter, e mais uma vez, não tô xingando ninguém, não tô desrespeitando ninguém, mas precisa de um pouco mais de brilho, precisa de um pouquinho mais de vergonha na cara, um pouco mais de coragem, um pouco mais de raça, um pouco mais de se não tá dando na técnica, na qualidade técnica e física, tem que ser mais no coração, né? Então assim, com todo respeito, mas tem que apresentar mais, essa é a verdade. 3-0, segundo tempo, só dá Operário.
um primeiro tempo bom do Costa Rica, onde o Operário, Costa Rica teve mais domínio de jogo, mas o Operário foi amplamente mais perigoso. E um segundo tempo onde o Costa Rica foi uma presa fácil. 3-0 fora, 2-3 gols perdidos aí do Operário. 2 do primeiro tempo, 1 no segundo. O Operário já poupa seus principais jogadores. O Operário que quarta-feira jogou Copa do Brasil em Campo Grande. O Costa Rica jogou Copa Verde contra o Rondonópolis. O Operário empatou com o Operário do Paraná, time de Série B do Brasileiro. O Costa Rica tomou 4-0 do União Rondonópolis, time mediano da Série D. Ramiro, Gazin sempre fazendo o melhor para você. A Gazin fica na Avenida José Ferreira da Costa, número 1294, no centro de Costa Rica. Compre seus móveis eletrodomésticos na Gazin. Conosco também a Construforte, que é a primeira opção de profissionais da construção. Na rua José Ribeiro de Souza, 139, bairro Eldorado. Construforte. Vision Art e Comunicação Visual, outdoor, placas, banners, adesivos. A Vision Art fica na Avenida José J. Antônio Gabarão Vargas, 162, 673247, 1256. Forcel Uniformes, feitos para amantes dos esportes. A Forcel fica lá em Taquaritinga, São Paulo. O telefone da Forcel para você pedir os seus uniformes, aquela peita ajeitada para o seu time, é no 16997723888 e no 16981593191. Lembrando que se o Costa Rica não consegue chegar à final, Rogério, não tem Copa do Brasil, não tem dinheiro extra. Se não for campeão, não tem Série D. Tem só o estadual com orçamento menor, com adversários com orçamentos maiores, porque daí chegarão na premiação, fica difícil. Tem que pensar no campeonato estadual como Copa do Mundo. E não dá sinais, se não melhorar demais, é vergonha na Série D. Então, tem que subir muito, tem que subir muito. Lateral para a equipe do Costa Rica. E aí a falta marcada em cima do Tony. Falta para o Crec. Amigo, mas de todas essas movimentações, eu realmente fiquei pensativo na falta de visualização dos buracos que estavam tendo do lado direito. A dificuldade do Jackson... A dificuldade do João Paulo, estavam tomando o que a gente diz de bola nas costas com bastante frequência, né, por causa das adaptações feitas, e não ter sido feita aí uma possibilidade de colocar outros atletas no lugar para reforçar a nossa defesa, né? E essa falta de reforço culminou aí nos dois primeiros gols, né, o que acabou tacando aí, vamos dizer, uma pá de areia no caixão, né, Ramiro? Verdade, 3-0, né, Rogério? Fora os ameaços. Agora uma bela chance do Guilherme. Escanteio para Costa Rica. Bola batida. Ellison. Eu não senti muita confiança no goleirão do Operário, não, viu, Rogério? Mas não é problema do Costa Rica se o goleiro do Operário passa segurança ou não. A verdade é que está 3-0. E o Rogério fez a leitura, Rogério. Mapa de cal. 3-0. Eu vejo mais fácil 4-0 ou 5-0 do que o 3-1. Entrou o Caio Queiroz no lugar do Gilson, estava extasiado. E entrou também, quero confirmar, Costa Rica fez mais uma substituição. O Davi 19. No lugar do Marquinhos Bala. Marquinhos está aqui, ó. Não, Marquinhos está aqui. No lugar de quem?
do Tony Love e o Felipe Jesus foi para o centroavante. É isso mesmo. Tony Love e o Felipe Jesus vai fazer o falso 9 lá. Você vê, Rogério, tá 3-0 pro Operário. Falta no meio de campo, que é uma falta tranquila. O Costa Rica foi bater, o cara do Operário já tava em cima. Quando é contra nós, os caras batem a falta, faz o que queira. Opa, peraí, bateram uma falta aqui. Daí que. Entendeu? Parece que tá em outra sintonia. Vem a equipe do Operário. 3-0. Resultado muito ruim em casa. Matheus Sunança toma cartão amarelo. Tem que ver se já não vai estar pendurado. Contra o Coxinho, Rogério. Aí tem que poupar todo mundo que está morto de cansado e todo mundo que está amarelado. Não adianta correr risco. Para quem sabe, Dourados, Aquidauanense ou Corumbaense. Só jogo longe, só jogo duro. Todos eles engasgados. Corumbaense não, Costa Rica, mas os outros todos engasgados. Fim de jogo. Quando termina o jogo, o Lertão para vaias da torcida, 3-0. E eu vou só me despedir, Rogério. Só desejando boa sorte pro Costa Rica. Porque se eu falar o que eu tenho para falar, eu crio 57 inimizades, saio no box com os 4 e sou mandado embora, sou não sei o quê, processado. Se eu falar o que está passando no meu coração agora, muita coisa ruim acontece. Então, eu encerro aqui. Situação indiscutível para o Costa Rica Esporte Clube, que teve grandes glórias nos últimos 4 anos. Campeão 2021, terceiro 2022, campeão 2023 e agora vai amargando aqui a probabilidade de não encabeçar as primeiras colocações nesse ano. A gente fica chateado, né, faz essas avaliações básicas e prévias em relação à atitude, à qualidade de jogo, à necessidade de chegada de reforços, né? Existe uma grande dificuldade de contratações nessa temporada, infelizmente, mas veremos o que vai acontecer na próxima semana. A chegada do técnico Jean Rodrigues traz expectativas para o clube, também para a torcida. E nessa expectativa a gente vai falando aí que acredita que a chegada de pelo menos 6 atletas talvez poderiam ajudar nessa situação triste e caótica que a gente está passando nesse momento. Para você que esteve conosco aí na nossa transmissão, um abraço, né? Obrigado pela audiência. Nós vamos tentando fazer o nosso trabalho aqui da maneira que seja mais plausível para todas as pessoas envolvidas. Mas, infelizmente, na vida do futebol, na vida das transmissões, a gente tem esses problemas de percalço. Temos que levantar a cabeça e tentar corrigir os defeitos para chegarmos aí de alguma maneira melhor no campeonato. E quem sabe aí dar a volta por cima. Tá bom, gente? Obrigado pela audiência. Um abraço para todos vocês que estiveram conosco. E no próximo domingo nós estaremos transmitindo diretamente da cidade de Coxim, a partida entre Coxim e Costa Rica, torcendo para que atletas cheguem e a gente consiga mudar essa história. É difícil? É sim, mas não é impossível. Temos as probabilidades aí e vamos torcer para que tudo dê certo. Um abraço para todo mundo, tchau, tchau e até o final de semana que vem. Partimos!
Quando olhamos adiante, entendemos como o amanhã está próximo. Porque estamos trabalhando nele, hoje. Desbravamos horizontes, mas sempre respeitando seus limites. Aprendemos a sonhar com os pés no chão, pois passos conscientes nos levam mais longe. Nos levam a um futuro sonhado por pessoas que acreditam e que fazem do seu tempo o caminho para um mundo melhor. Nossas pessoas enfrentam desafios para fazer uma realidade cada vez melhor. Sabemos da nossa responsabilidade, por isso aprendemos a semear as boas ideias. E o fruto do nosso trabalho é renovar. Energia limpa e sustentável que garante um futuro melhor para todos. Energia que produzimos com inovação e eficiência. Com brilho nos olhos e produtividade que se traduzem em resultados cada vez melhores. O futuro é um sonho que cultivamos todas as manhãs. Uma força capaz de abastecer cidades inteiras, capaz de transformar comunidades, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Unindo todos os pontos e construindo um legado de transformação no setor sucroenergético. Juntos e engajados pelo mesmo propósito, buscar soluções criativas e rentáveis na produção de energia limpa e sustentável para o planeta. Ativos. Pessoas que renovam o amanhã.